Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Nini do canal Dicas da Nini e hoje eu vou fazer uma moeba super linda e a coisa que eu mais amo de glitter. Então hoje eu vou fazer uma moeba de glitter. Gente, ela é tipo bem facinho de fazer, não é uma coisa tão difícil assim, mas gente, eu amo glitter. Coloque aqui nos comentários que vocês gostam também de glitter e qual a cor de vocês preferida de glitter. A minha cor preferida do glitter é essa daqui, olha gente, que linda. É lindo, gente. Então já deixa o like, se inscreva no canal, então vamos começar! E pra gente fazer essa moeba, a gente vai precisar de cola transparente. Olha, essa daqui que tem uma tampinha transparente. Essa daqui, ó. Pode ser de qualquer marca. Glitters. Olha, eu acho que eu vou fazer de rosa, eu vou fazer de várias cores. Glitters tem várias cores lindas. E pra gente fazer a nossa misturinha, a gente vai precisar de água puricada e bicarbonato de sódio. Pra gente fazer a nossa misturinha mágica. E só um recipiente pra gente mexer e fazer a moeba, né? Hoje eu vou começar fazendo nossa misturinha. Então vamos lá. E agora, gente, eu já joguei água puricada. Agora vamos jogar o bicarbonato de sódio. E, gente, eu vou fazer mais ou menos assim. E, gente, a água puricada a gente encontra em farmácia. E o bicarbonato de sódio a gente encontra no mercado. Esse daqui é tipo pra machucado, pra limpar machucado. Esse daqui é pra, sabe, fazer coisa assim de cozinha. Aí a gente deixa a nossa misturinha mágica de lado. E vamos pegar a nossa cola e despejar aqui no recipiente. Aí, gente, agora a gente coloca... Agora a gente vai colocar o glitter. Gente, eu acho que eu vou usar essas três cores: rosa, azul e branco. O branco é lindo, tem várias corzinhas misturadas. Gente, aí eu quero misturar pra ver como vai ficar. Mistura por cima da lata assim. Olha. Vamos lá. Ai, gente, olha que lindo. Ficou muito, tipo, fofinha, gente. Ai, gente, ficou muito lindo. Nossa, gente, ficou lindo. Calma aí. Ficou lindo. Ficou... Aí parece que eu coloquei corante. Se você quiser, também pode colocar corante. Mas, olha, já ficou meio rosa, assim, gente. Ficou meio roxo. Ficou lindo. Aí parece que tem corante, gente, porque tá meio roxinho. Ai, tá muito lindo. E tá quase azul. O rosa parece que, tipo, virou um corante. Ficou muito legal. Eu não tô vendo rosa de glitter. Só tô vendo a cor, olha. Gente, que lindeza. E agora é hora de a gente jogar nossa misturinha mágica. Vamos mexer um pouquinho nela. Gente, olha. E como ela é pequena, ela fica num ponto rápido. Gente, ainda tá meio grudenta, mas eu acho que agora já parou. Mas vamos ver. Pronto, gente, eu consegui deixar ela no ponto.
bem facinho. Você coloca bem pouco, porque como que eu fiz... Depende de quanta quantidade que você vai fazer. Eu fiz bem pouquinho mesmo, assim. Só, né? Só pra ver mesmo. Fiz bem pouquinho. Olha, gente, que linda. Ela ficou lindíssima. E elástica também. Gente, olha. Gente, ela ficou lindíssima. Olha os glitters. Ela ficou meio roxa. Ficou linda. Assim, tem muita pessoa me pedindo pra mandar beijo. Aí eu e minha mãe ainda estamos organizando. Então não fique chateada porque eu ainda não mandei beijo pra você. Só esperar. Falar que você quer receber um beijo. E sempre vai ter no final do vídeo. Então você tem que ficar até o final do vídeo. Então, gente, clique muito em gostei. E clique no sininho pra vocês receberem todos os vídeos. Porque já tá tendo veda nesse mês. E também vocês podem me pedir no Snapchat. Meu Snapchat é Dicas da Nini, tudo junto, tá bom? Lá eu falo com vocês, eu tento aceitar todo mundo. Hoje eu aceitei todo mundo, gente. Porque eu tenho que falar com vocês, porque tem pessoas que eu não adicionei, então adiciono todo mundo. Aí você pode me falar pra mim, pra eu te mandar beijo, aí eu posso colocar. E, gente, também me segue lá no Instagram, porque lá também você pode falar comigo. E também lá é Dicas da Nini, o meu nome. E lá eu posto várias fotos. E também você pode conversar comigo por lá, ok? Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Clique no sininho que tá tendo veda. Beijo, com a e braço quentinho. Tchau, tchau! Tchau!